Fala galera, seguimos aqui nessa noite mais que especial em São Paulo. André Suraki causando de novo, como sempre. Festa de lançamento aí da Playboy dela. Cara, a festa tá linda, tá incrível. E claro que pessoas maravilhosas estão fazendo parte dessa noite incrível. Como ela, que é mais uma que eu sou mais do que suspeito pra falar qualquer coisa, porque eu já cansei de falar e vou continuar falando eternamente o quanto eu sou apaixonado por você, Aline. Você sabe que você é maravilhosa, né? Eu tenho um carinho mais que especial por você. Seja sempre bem-vindo ao canal, meu amor, e mais uma vez, obrigado pela honra. Imagina, o prazer é todo meu, sempre adoro vir te encontrar. Que maravilha, minha vida. Como é que tá sendo pra você fazer parte de mais uma festa da Andressa e mais uma vez ela causando, como sempre, né? Então, também sou suspeita em falar, porque a Andressa é minha amiga pessoal, além de a gente também ser colega de trabalho, gravar muito conteúdo mais 18 juntas, a gente também é amiga, né, fora das câmeras, aí conheço a Andressa mãe, a Andressa vida pessoal e tenho uma admiração e um carinho enorme por ela. Na sua opinião, você como uma amiga pessoal da Andressa, as revistas físicas meio que perderam o espaço, ainda tem muita gente que coleciona e tal, mas não é aquela coisa como a gente vê antigamente. André Suraki, sendo capa de uma Playboy da África, ao lado do marido, qual que é o peso que isso acaba trazendo, tanto para vocês mulheres, quanto para quem cria conteúdo? Nossa, eu acho incrível, né? Porque o pessoal, ele julga muito. Então, hoje tu vê uma mulher de renome como ela, saindo ao lado do marido, tendo apoio aí de toda a família, do filho, né? Que eu conheço também. O filho já é um homem, né? E dá total apoio pra ela. Agora o marido também apoia. Então, é isso que eu sempre falo, né? A gente tem que se rodear de pessoas que nos apoiem. Com certeza. Rafa, a Rafa, Aline, está estreando como nova repórter aqui da JN também. Vai estar em alguns eventos fazendo junto comigo e outros vem fazendo de forma separada também. Mas está dando os primeiros passos aí. Eu sei que ela tem algumas curiosidades para perguntar aí. Tudo bem? Tudo ótimo. Com quem você não gravou ainda e tem vontade de gravar nesse mundo de conteúdo? Ah, então, não sei se é uma notícia ruim ou uma boa, mas assim, as meninas que eu tinha interesse, que eu sou muito fã há muito tempo, que era a Elisa, que era a Caroline, a própria Andressa, então essas meninas que estão sempre no top 1 de vendas, com todas eu já gravei. Olha, maravilha, então. Obrigada, imagina, viu? O que você acha da minha nova repórter, Aline? Seja sincera. Então, né? Eu até ia dizer, eu podia gravar com ela, que eu não gravei ainda. Ah, moleque! Era o que eu queria ouvir, Brasil! Era o que eu queria ouvir! Era o que eu queria ouvir! Não, eu nem sei, eu não vou falar que eu vou já querer roubar a repórter. Mas, meu amor, mas eu tô aqui pra isso também! Já tem até não, equipe, gente, de filmagem, Aline! Já arrasta pra cima, pessoal! É. Já tem até equipe de filmagem, Aline! Já tá tudo garantido, gata! Ô, meu pai! Ai, meu Deus do céu! Aline Larit de Rafa! Oh, Jesus! Ai, eu não podia perder uma oportunidade dessa, né? Uma loira Mas dessa! Como é que perde? Não perde? Eu tô nervosa aqui, né? Tá, achei que ia ser contigo, aí coloca esse mulherão aqui do lado. Sim, entendeu? É, outro. Tem mais uma também, cadê ela? Ela tava aqui. É, ela já deu roubaram, perdido, já roubaram já. Não dá pra largar. Segura as repórter presa aqui. É outra também que tá chegando no bonde. O papai tá vindo forte, viu, Aline? Tá vindo forte. Inclusive, as portas, você sabe que as portas do canal estão abertas pra você também, né, gata? Ótimo, ótimo. Você sabe que você pode contar comigo sempre, né, meu amor? Tô feliz. Minha vida, mais uma vez, é sempre uma honra te encontrar. Imagina, você é sempre carinhosa, sempre brincalhona, por isso que eu amo você. Porque eu me apaixonei exatamente pelo seu jeito de ser, né? Você é uma pessoa que, como é que eu posso dizer, influencia muitas pessoas também, dá coragem para muitas mulheres. Eu vejo o quanto você é amada, principalmente nesse meio mais 18, onde algumas querem derrubar a outra, puxar o tapete de outra, querendo ser melhor do que a outra, só que você não tem essa. Não. Você não tem essa. Você tá ali sempre solícita em ajudar, em gravar, em conversar, em falar, cara, peraí, você quer fazer, mas não é bem por aí, não faz só pelo hype. Sim, sim. Você realmente é uma outra história, então é por isso que eu te admiro muito, meu amor. Então, mais uma vez, seja sempre bem-vinda, que Deus continue te abençoando e o que precisar, conta sempre comigo, viu? Certo, foi um prazer novamente estar aqui e espero participar mais vezes. Você vai participar, inclusive, galera, pelo amor de Deus, comentem muito que vocês querem uma collab aqui, comentem muito que vocês querem esse conteúdo, pelo amor de Deus. E daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!